Como vocês estão? Espero que todas estejam muito bem. Eu sou a professora Juliette. Preparados para mais uma aula na educação infantil? Eu espero que sim. Tenho certeza que você está com saudade das nossas histórias e hoje eu preparei um livro bem divertido para a gente hoje. Mas, como de costume, vamos cantar a nossa música para começar a nossa história? Vamos lá. O silêncio. O silêncio, vamos todos conseguir. É a hora do silêncio, para todos poder ouvir. Psss. O livro de hoje é O Carteiro Chegou. Quem escreveu ele foi Janet e Alan Alpert. Vamos então conhecer a nossa história. Na manhã ensolarada, pedalando pela estrada, alguém vem vindo do sul. É o carteiro da comarca em seu uniforme azul, trazendo uma carta para os três ursos. Senhor e senhora urso, sítio Três Ursos, Mato Adentro. Olha, criança, essa carta está aqui dentro. Vamos ver o que tem escrito? Vamos lá, o carteiro trouxe uma carta. Oh, que lindo! Eu vou ler para você, tudo bem? Diz o seguinte. Querido senhor e senhora urso e querido ursinho, sinto muito, mas muito mesmo, ter entrado na casa de vocês e ter comido o mingau do ursinho. Mamãe disse que o que eu fiz é muito feio e ficou mais brava ainda porque eu nunca como mingau que ela faz. Papai disse que vai consertar a cadeirinha. Um beijo, caixinhos dourados. PS. Gostaria muito que o senhor viesse à minha festa de aniversário. Vai ter três tipos de gelatina e um bolo com oito velinhas. Aqui a cartinha que a Caixinhos Dourado escreveu para os três ursos. A família leu a carta. Menos, é claro, o ursinho. Serviu um chá ao carteiro. Que tomou o bolo inteirinho e seguiu seu caminho. Vamos ver para onde o carteiro vai. Empurrando a bicicleta, o carteiro a pé penetra no coração da floresta. De tão fechada que era, nem dava para ver o céu. E finalmente ele, ele chega a uma casinha modesta, mas com carro na garagem e feita de pão de mel. Trazendo uma carta. Para a bruxa malvada, ao morador da casa de pão de mel, mato adentro. Vamos ver o que chegou para a bruxa malvada. Olha só, criança, o que chegou para a bruxa dessa vez, apesar de estar no envelope, não era uma carta, era do Empório da Bruxaria. E vinha com muitos produtos para a bruxa escolher. Olha só, tem até, ó, hum, deixa eu ver aqui, tem mistura para torta de menino fofo, tem uma botina para feiticeira e muitos e muitos produtos. Vamos ver o que ela fez quando chegou essa essa correspondência para ela. A bruxa convida o carteiro para entrar e descansar. Ler o jornal da noite e tomar um gole de chá. Aceita o carteiro o convite, mas deixa o chá intocado, que sua cor era sinistra e tinha um fedor danado. Olha aqui ela lindo! Pedalou o bom carteiro, pedalou, pedalou bastante, até chegar a uma casa, a casa do gigante. Tão alta era a campanha, a campanha gigante, que o carteiro precisou trepar numa escada gigante para tocar ding dong, ding avisando que ele vinha trazendo um, um cartão postal para adivinha Olha só, que lindo envelope! Era um cartão postal destinado ao senhor gigante da casa alta, jardim em pé de feijão. Vamos ver como era esse cartão postal? Olha que lindo! E atrás está escrito: vou ler para vocês. Caro senhor gigante, eu e minha mãe e a sua galinha de ouro estamos nos divertindo muito. Aliás, os ovos de ouro são aceitos em tudo que é lugar. Mamãe nem usa cartão de crédito. Quando o avião está descendo no Rio de Janeiro, vimos um cara maior que o senhor. Ele fica lá no topo de braços abertos, no alto do morro. Sei lá por quê. Vai ver, é calor. Um dia desses, quando eu voltar, posso fazer uma visita ao senhor e à sua harpa falante. Até logo, seu amig... amiguinho Joãozinho. Olha, foi o João do Pé de Feijão que enviou esse cartão postal para o gigante. Enquanto o gigante lia. O minúsculo cartão postal olha aqui como era pequenininho para o gigante o carteiro matava a sede tomando chá no dedal o carteiro seguiu sua ronda e chegou a um lindo castelo pintado de rosa e amarelo no parque uma fonte redonda chegou junto com a mudança trazendo uma carta para Cinderela com uma surpresa dentro dela Olha, olha aqui o envelope da carta. A senhora Cinderela, Castelo das Altezas, Entrada dos Reinos. Vamos ver o que chegou para Cinderela. Olha, o que será isso? Tem aqui um, uma carta e aqui, ó, um mini livrinho contando toda a história da Cinderela. Vamos ver o que essa carta diz para Cinderela? Diz assim: vou ler para você. Prezada Cinderela, nós da Publio publicando publicações, esperamos publicar em breve este livro para jovens leitores, comemorando seu casamento com Sua Alteza Real, o Príncipe Encantado. Segue em anexo uma cópia do livro para sua aprovação. Estamos certos que essa versão resumida da maravilhosa história de Vossa Alteza não irá desagradá-la. Certos também estamos de que Vossa Alteza gostará muito da Casa Nova e nelas viverão felizes para sempre. Vosso humilhíssimo servidor, Públio Publicano. Então, foi o diretor que enviou essa carta para que ela aprovasse a sua própria história para publicá-la. Vamos ver o que a Cinderela fez? Cinderela abriu sem demora o livro com a sua história. E o carteiro, que glória, tomou champanhe com o príncipe e, tonto, tonto, foi embora. Pela estrada fora, foi o carteiro sozinho levar uma carta urgente para lá do velho moinho. Ao chegar ao endereço, avistou uma velhinha. Tão estranha que o carteiro até comentou baixinho. Que dentes compridos, vovozinha. Aham, trouxe uma carta para. Oh, urgente! Para o lobo mau, casa da vovozinha, entrada do moinho. O lobo está vestido de vovó e está lendo a carta que recebeu. Vamos ver de quem é. Olha só, essa carta parece ser bem diferente das outras, ó. Não foi escrita à mão. Vamos ver o que diz. Dos advogados, prezado, Senhor Lobo, escrevemos a Vossa Senhoria em nome da nossa cliente, a senhorita Chapeuzinho Vermelho, a respeito da sua avó, a avó dela. A senhorita Chapeuzinho disse-nos que Vossa Senhoria ocupa atualmente a casa da sua avó, a avó dela. E usa as suas roupas, da avó dela, sem a sua permissão, da avó dela. Informamos a Vossa Senhoria que, se esse abuso não cessar imediatamente, nós seremos obrigados a chamar o lenhador do reino e, se for preciso, todos os cavalos e cavaleiros do rei. Mudando de assunto, digo de causa, cumpre-nos informar a Vossa Senhoria que os três porquinhos e companhia limitada estão firmemente decididos a processá-lo por perdas e danos. A oferta de vossa senhoria de uma participação numa empresa de demolições não foi aceita por nossos clientes. Não adianta bufar e nem soprar. Ou vossa senhoria paga amigavelmente a indenização pedida por meus representados ou eles irão cobrá-los na justiça. Sem outro assunto no momento, subscrevo-me atenciosamente. Édvides édvides e édvides advogado. Quem escreveu essa carta para ele foi os advogados da Chapeuzinho e dos Três Porquinhos. Esse lobo está encrencado, pessoal. A falsa vovó fez um chá, leu a carta e ficou uma fera. O carteiro, em vez de tomar, preferiu sair dali sem espera. Só faltava uma carta para o carteiro entregar. Na última casa da aldeia, onde uma festa animada acontecia. Quando ele chegou pedalando, acabava de começar. Vejam só quem está sentado bem no degrau da entrada: o ursinho. A quem entregou a primeira carta do dia. Mas a última carta era para caixinhos dourados. Por favor, não dobrar. Para Caixinhos Dourados, Praça do Castelo, Capital do Reino. Olha só, Caixinhos Dourados também recebeu uma carta. Vamos ver de quem foi? Olha que lindo! Parece um convite, criança. Feliz aniversário, oito anos. Ah, não é um convite, ó. Quem me dera ter agora um cavalo de vento para dar um galopinho? Onde está meu pensamento? E meu pensamento está com você, Caixinhos. Feliz aniversário! Chapeuzinho vermelho. Ela não conseguiu ir, mas enviou ó, uma correspondência para a Caixinhos Dourados. Olha que festa linda! Você consegue ver como está? todos os convidados? Coisa linda! A Caixinhos convidou o carteiro para a festinha. E o carteiro comeu doce, brincou com as crianças lá fora. E quando a Caixinha soprou, as velhinhas do bolo, a velhinha de 8 anos, adivinha quem gritou que era pique, que era a hora? Pedalando pela estrada, cai a noite estralada. Alguém vai indo para o sul. É o carteiro da comarca em seu uniforme azul, que volta sorrindo para descansar e tomar chá. Olha ele agora descansando na própria casa. Fim. Espero que vocês tenham gostado dessa linda história, crianças. Teve várias correspondências, não foi? E um carteiro entregando todas elas. E hoje nós vamos falar sobre várias formas de se comunicar. Vamos falar sobre os meios de comunicação. Vem comigo então, tá bom? Os meios de comunicação. Você sabe o que é isso, criança? Vamos aprender juntos. Hoje a nossa aula tem como tema: Alô, o tatu tá aí? Conhecendo os meios de comunicação. E para começar, nós já lemos a nossa história e eu tenho um trava-língua para vocês. É esse pequeno texto onde algumas palavras são bem parecidas e parecem até e até se repetem. Vamos falar comigo? É assim, eu vou falar uma vez e você fala na próxima, tudo bem? Alô, o tatu tá aí? Não. O tatu não tá, mas a mulher do tatu-tando é o mesmo que o tatu-tá. Você consegue falar isso bem rápido? Vou contar até três, eu vou falar aqui e você fala daí, tá bom? Um, dois, três. Alô, o tatu tá aí? Não, o tatu não tá, mas a mulher do tatu-tando é o mesmo que o tatu-tá. Lança esse desafio para outras pessoas ao seu redor, sua mãe, sua avó, e vê quem consegue sem ficar enrolando a língua, tá bom? E por que eu escolhi aquela, aquele trava-língua? Porque ele também vai falar de um outro meio de comunicação. Na nossa história, nós vimos que o carteiro entregou várias correspondências. E ali tem uma ligação. Existem vários meios para nos comunicarmos, não é? Nós vimos a carta, tem livros, telefone, televisão, jornal, rádio, revistas e até o computador. E você pode enviar várias mensagens através do e-mail. Então, existem inúmeras formas de nos comunicarmos. Todos esses e-mails aqui, eles vão transmitir uma mensagem para alguém. Quando você escreve uma carta, você vai colocar aquilo que você deseja para quando a outra pessoa é, receber, ela ler e entender aquilo que aquela pessoa que enviou quis dizer para ela. Por exemplo, ali na nossa história tiveram vários tipos de correspondência teve um que foi carta teve outro que foi um convite um cartão um cartão postal não é mesmo todos escreveram alguma coisa para alguém e o meio de comunicação é isso é, é um desses aqui vai transmitir uma mensagem para alguém por exemplo no telefone quando eu ligo para alguém eu estou tentando me comunicar à TV Sempre tem alguma coisa lá na TV, um jornal, um programa, não é mesmo? Um filme, que está tentando passar uma mensagem para aquele que está assistindo. E para isso servem os meios de comunicação para transmitir as mensagens. Antigamente, como é que se fazia? Como é que se fazia quando não existia celular, quando não existia internet, quando não existia Wi-Fi? Antigamente, a forma de se comunicar era muito complicada existiam os mensageiros que eram pessoas que saíam de um lugar para outro para informar uma mensagem sabia que existiam tempos existiam momentos em que não existia escrita então como é que essas pessoas se comunicavam através da fala saíam por exemplo de um reino para transmitir a mensagem falada para um outro reino e isso levava ó, muito tempo mesmo indo a cavalo. Os reinos eram distantes, mas para isso existiam os mensageiros. Mas aí tudo foi ficando mais fácil, porque surgiu a escrita. As pessoas conseguem escrever e enviar suas próprias correspondências, mas ainda precisa de um mensageiro, não mais para transmitir de forma falada, mas para levar essa correspondência. Então temos o carteiro e também o entregador, que não entrega apenas cartas. Não é? Muitas vezes nós fazemos compras lá na internet e ficamos esperando o entregador vir pegar, entregar a nossa mercadoria, não é isso? Então, temos o carteiro e o entregador. O carteiro normalmente trabalha para os correios. E o entregador trabalha aí para várias e várias empresas. E existe a mensagem escrita que pode ser transmitida através de uma carta. Esse símbolo aqui é o e-mail, e esse aqui eu tenho certeza que você conhece, é muito atual. É o WhatsApp, que tem a forma de você enviar a mensagem através da escrita, através de símbolos, como por exemplo um emoji ou mesmo através do áudio ou vídeo chamada. Então esse aqui, ó, tem várias formas de enviar, não só a forma escrita. Mas já a carta, a gente não tem como enviar um áudio para a carta, a gente precisa escrever tudo, não é mesmo? Então, na carta e no e-mail, apenas a escrita vai transmitir a mensagem. O WhatsApp tem várias formas, mas também uma delas é a escrita. E a mensagem falada. Sim, quando nós mesmos falamos para alguém aquilo que queremos transmitir. Então, para isso utilizamos o telefone, normalmente o celular, e até mesmo usando o celular nós comunicamos por vídeo chamada. A pessoa que está lá do outro lado, do outro lado, não escuta não apenas a nossa voz, mas nos vê quase que pessoalmente, não é mesmo? E na mensagem falada também existem os jornais na TV onde existem uma pessoa ou duas pessoas nesse caso aqui transmitindo as notícias para outras pessoas e essa mensagem é transmitida para várias pessoas ao mesmo tempo. Basta estar com o canal sintonizado, né? E a TV ligada. E também tem o rádio. Isso mesmo. O rádio também é uma forma de se comunicar. Ah, não serve apenas para ter música, mas também para transmitir notícias, mensagens, Hoje em dia o celular cabe na nossa mão, não é isso? Na palma da mão, mas antigamente nós vamos ver aqui que era bem diferente. A evolução dos meios de comunicação. Eu sei que tudo parece ser mil maravilhas agora, mas nem sempre foi assim. Antigamente, as televisões não eram essa TV fininha que você tem aí na sua casa, não. Olha como era a televisão em 1930. Parece uma caixa de madeira, não é com uma tela. E você sabia que as coisas não dava para ver assim com cores, era tudo preto e branco, isso mesmo. E depois, ó, vai evoluindo, evoluindo. Ah, e também não tinha controle remoto não. Para você trocar de canal, você precisava levantar. E até ela para mudar o canal na própria TV, aumentar o volume, desligar e ligar. Tudo você tinha que ir lá, não com controle remoto. Mas aí já começa a mudar a partir de 1980. Você percebe já que tem algumas cores, né? A televisão já muda, deixa de ser preto e branco para ter já cores. E aí ela vai evoluindo. Essa aqui no meu tempo já tinha o controle remoto e hoje nós temos TVs aí com alta definição, que é em cores, que você consegue até conectar a internet nela. Mas veja só como é que ela era antigamente. E não só na TV, o rádio também mudou. Olha como era o rádio antigamente, crianças. Bem diferente do que é hoje em dia, não é? Tudo era hoje é com controle remoto, Wi-Fi, Bluetooth, mas antigamente nada disso existia. Era uma caixa de madeira com os fones e você escutava a música através de discos, por exemplo. E o telefone então? Hoje em dia a gente tem um celular, que grava, tira foto e você conversa pro wi-fi, faz, faz videochamada, mas antigamente, olha só como era o telefone. Era bem diferente, e você só podia realmente falar. E olha os celulares como mudaram também. Olha como era o celular antigamente. Olha o tamanho desse celular para esse aqui. Olha a, a, a espessura, a largura dele, Ele era bem largo, bem pesado e só ligava, tá? E esse aqui não, esse aqui você liga, tira foto, faz vídeo chamada e faz várias coisas, tem vários aplicativos, antigamente não existia nada disso e não era todo mundo que tinha um celular, não, porque celular era uma coisa muito cara e só gente rica que tinha. E nossa atividade do dia vai ser você escrever uma cartinha para alguém que você ama muito. Sim, e não vai precisar nem de carteiro. Você faz uma cartinha linda. Ah, tia, mas eu não sei escrever ainda. Não tem problema, faz um desenho bonito para alguém que você gosta, para alguém que você ama. Coloca o seu nome lá, sua assinatura e vai dar pessoalmente para uma pessoa. Em vez de apenas mandar mensagem para o celular, escreve uma carta, faz um desenho. Eu tenho certeza que a pessoa que receber essa carta vai amar, tudo bem? Quem sabe até para sua professora você pode escrever uma carta para quando as aulas voltarem presenciais. Ela vai gostar de receber. Então foi isso, criança. Hoje nós aprendemos sobre meios de comunicação. E aprendemos a diversidades deles. E eu espero que você tenha gostado da aula. Não esquece de escrever a sua carta e enviar, quem sabe, para sua professora ou para alguém próximo a você. Tudo bem? Ah, e tira uma foto e envia para a sua professora para mostrar ela o quanto você aprendeu na aula de hoje. Um beijo para vocês e até a nossa próxima aula. Tchau.